Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. A diferença entre o sucesso e a falha é a adaptação. Precisão é o único líder de padrão de impacto. Afiada, agiliza o trabalho. Não vai fazer diferença. Você estará bem onde eu quero. Thank you.
dois lados para todo problema. O meu lado e o outro. A paciência traz grandes recompensas. Oportunidade recompensa aqueles que esperam. Você não pode evitar as consequências de suas ações. Pensa que eles se esperam. A prova de bons modos é a paciência. Fogem.
Fugir não vai fazer diferença. Paciência não é uma virtude. Ela é a... Você estará bem onde eu quero. Minha paciência se esgotou. Paciência é o que separa os caçadores sons dos mortos. Uma gama jamais. Existem dois lados para todo problema. O meu lado e o outro. Precisão é o único nível de padrão que importa. Uma profissional é definida pela precisão. A torre da equipe vermelha foi destruída. A equipe de vermelha derrotou o campeão. A prova de bons modos é assim. Paciência não é uma. Ela é a. A paciência é transgressa. Covardes fogem. A torre da equipe azul foi destruída. Estou chegando para acabar. A prova de bons modos é essa aqui. Paciência não é uma virtude. Ela é a. Uma cama na sua.
Galáxia traz grandes recompensas. Paciência é o que separa os caçadores bons dos mortos. O truque está em ser astuta e paciência não é uma virtude, ela é a virtude. Fugir não vai fazer diferença. A prova de bem-sucedidos é a partida. Precisão é o único nível que o padrão tem. Uma enviada agilista. Uma dama jamais suja as mãos. Precisão é o único nível que padrão se importa. Fogem. Existem dois lados para todo o poder. O seu lado é o meu. O truque está em cima do céu. Uma profissional é uma grande decisão. Foi destruída. A paciência traz grandes recompensas. Paciência é o que separa os caçadores bons e a torre de Império Azul foi destruída.
Parece que esqueci um pedaço. Cuidado com os arredores. Fogem. Uma profissional é definida pela precisão. Minha paciência se acabou. Paciência é o que separa os caçadores bons dos mortos. Uma cama jamais. A torre de defesa é muito. A paciência traz grande. A torre de defesa é muito. O truque está em ser astuto. Você estará bem onde eu quero. O inibidor da equipe azul foi destruído.